Vai, Benny, vai, vai. Leva. Vai, André. Anda gol, puto. Medvain. Dr. Medvain. Dr. Medvain. Dr. Medvain. Yoda. This could be it. In with the chance. And he's put it away beautifully. Do need to go. Bem, Sérgio, foda-se. Gravar, isso. E a morte diz de passar. Não sei nada, é golo agora. É golo, já lá está. Ah, tá. É gravado. Deixa lá gravar isto.